Fala galera, WP tá na área com mais uma gameplay para vocês. No vídeo de hoje iremos trazer uma gameplay entre Lazio e Roma. Lembrando que os dois times não estão licenciados e nem por isso a gente deixou de trazer para vocês. Lembrando, você pode estar deixando nos comentários aí o seu feedback e o confronto interessante que vocês gostariam de estar vendo no canal, beleza? Já deixa seu like e se inscreva caso não for inscrito e segue para a gameplay. Ótimo comentarista, Caio Ribeiro. Tem jogo ao vivo, válido pela Série A italiana. Vamos juntos. Que ponte sensacional de cinema. Linda defesa. Bateu o escanteio. Gol! Sorriso de aeromoça da galera na arquibancada. Aberto o placar no clássico. 1-0, vai recomeçar o jogo. Abraham tá no campo inimigo. No jogo de perde e ganha, sai da defesa, matou o que era um bom ataque. Vacilou o Immobile, deu de graça. Afasta o goleiro, manda para longe. Lazzari perdeu. Era a chance de ampliar, Caio. Oportunidade clara de gol, Villani. A vitória é magra, pode fazer falta depois. Lorenzo Pellegrini. Abraham. Bola de pé em pé para tentar envolver o adversário. Milinkovic-Savic intercepta o passe. E a bola saiu pela linha lateral. Francesco Acerbi. Luiz Alberto, Lucas Leiva, rápido, que drible! Belo drible, Villani. Leu bem a jogada, antecipou o passe. No mano a mano, pra fazer! De volei! Sensacional! Chicotada na cara dela! 1-1 no placar, jogo aberto. Dão espaço e ele vai conduzindo. Lucas Leiva. Eles vão ganhando o campo no ataque. Perde a bola. Acaba a chance do ataque. Lucas Leiva. Bate de goleiro. Defendeu Rui Patrício. Villani, o goleirão cresceu agora. Defesa difícil, num momento complicado. Conseguiu segurar o empate no placar. Bola recuperada, valeu a pressão. Que bola enfiada. Carrega Luiz Alberto. Bateu de voleio. Veio fácil. Pega sem dificuldade. Abraham. Segue o jogo. A falta foi vista. O árbitro deu a vantagem. É pra passar à frente. Thank you.
Sergei Milinkovic-Savic. Tiro Immobile. Dá o bote. Limpo, legal. Tocou mal, direto na marcação. Bola para o Mkhitaryan. Rouba a bola, na boa, moral, na defesa. Luiz Alberto. Boa leitura de jogo, levantou. Defendeu, inacreditável que faz o goleiro, que ponte. Escanteio cobrado, atenção. Joga limpo, joga sério, afasta dali. E tá aí na tela para confirmar o que a gente tá vendo em campo. O time tá atrás no placar, mas tá tendo um bom volume de jogo, tá chegando com perigo. Não tá entregue e vai lutar para no mínimo empatar logo esse jogo. Pressionou bem e cortou. Pedro. Tiro Immobile. Luiz Alberto com ela. Immobile bateu. Belo desarme, preciso, sem falta. Dá pra sair o contra-ataque. Com espaço, desce a ladeira. A bola não entra. Rápido, rápido no contra-ataque, mas não sai o gol. Belo contra-ataque, Vilani. O time fez tudo certo. É o tipo de gol que não dá pra perder. É escanteio, chance pra aumentar a diferença do placar. Afastou mal, cruzamento, a bola ainda tá viva. Cortou, pressão no ataque. Retoma a marcação, bem na bola. Sobra campo, lateral tá livre. Immobile com ela. Rui Patrício se estica todo. Arbitragem confirma, mais um minuto de jogo. Continua avançando. Immobile tem espaço, pode descer. Gol do Tiro Immobile. Deram brecha. Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Olha só o desempate. Fenomenal, a ponte do goleiro, incrível. Já parecia vencido no lance, ele se recupera. Levanta para a área. Afasta, arrepia o escanteio. Pellegrini. Cristante. Lorenzo Pellegrini. O Immobile chamou atenção na primeira etapa, Caio. Quero te ouvir. Ele foi o responsável pelo gol de empate no finalzinho, Vilani. Impossível dizer que ele... É agora, faz! Gol! Não perca a conta. 3-2 no placar. Consegue o desarme. Boa leitura de jogo. Levantou. Pra fora. Que vício. A bola subiu demais. Immobile. Recuperaram a bola.
é o Sharawi. Não conseguiu afastar, segue o lance. Vamos ter arremesso. O arremesso fica de graça com o adversário. Luiz Alberto. Carrega Luiz Alberto. Bom corte, leu bem o lance. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Recuperam a posse. Teve falta no lance, o árbitro, no entanto, dá vantagem. Segue o jogo. Olha o Milinkovic-Savic. Escanteio, pressão para empatar. Bateu o escanteio. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Bola recuperada. Milinkovic-Savic. Bola com outro time. Veletout. Que bola enfiada. Chega nele. Bola enfiada. É falta. Vem perigo, dá pra mandar pro gol. O professor tenta uma reação. Vem jogador fresco, descansado no segundo tempo. Defendeu o goleiro, aparece bem na batida de falta. Trabalhou bem, defesa segura, Vilani. Immobile, lançamento pelo alto, perigoso. Vai ser arremesso. Immobile com ela. Antecipou muito bem, fez o corte. Ricordiamo al gentile pubblico che i biglietti per i prossimi match sono disponibili nella biglietteria dello stadio. Vão rodando a bola, tentando um empate. Isola o perigo, joga para longe. Dividida, limpa, na bola, retoma. Sai a jogada, sai o ataque. Vai bem, desarma na defesa. O árbitro viu a falta, mas preferiu a vantagem. Vamos para o jogo. Passe interceptado, boa leitura de jogo. No ataque, na insistência, pode ser a última bola. Antecipe, corta na área. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Immobile. Boa bola, Milinkovic-Savic. Bancada. Tudo igual de novo, 3-3. E o time vai descendo, querendo a vitória, pode ser a última bola do jogo. Falta bem marcada, jogada dura, pode vir o cartão.
Zaniolo. Sobra campo, vem no contra-ataque. Segue no contra-ataque. Cara a cara para empatar. Jogo empatado mais uma vez, elétrico! E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Relógio estourando, será na última gota de suor para tentar a vitória. Olha o perigo, carrinho na área, no limite. Escanteio, um gol agora parece liquidar o jogo. Escanteio cobrado, atenção. Cortou o cruzamento só parcialmente, segue o lance. O árbitro encerra o segundo tempo. Placar empatado. É dele a responsabilidade da primeira cobrança. Bateu pro gol! Ele acerta o pênalti. É gol! Bola no fundo do gol! Vai pra fora! Pro gol! Bateu e converteu! Ele pegou mal, recuou, jogou de bandido. E é gol, ele garante. Muita pressão nas costas dele. Se não fizer, acabou. Atenção. Bateu e é gol, não sentiu a pressão. Tudo literalmente aos seus pés. Então, galera, é isso daí. A gameplay vai se encerrando. Mais uma partida aí que foi para as penalidades máximas. Gostaram do vídeo? Deixa o like e deixa o seu feedback aí, seus comentários, que é muito importante para fortalecer o canal. Beleza? Então, até a próxima. Tchau e fui!